vocês? Olha eu aqui para mais um vídeo comigo, está tudo bem? E o vídeo de hoje é resenha de cabelo. Então, hoje eu vim resenhar para vocês essa duplinha maravilhosa de shampoo e condicionador da marca Cedro. Eu fiz um vídeo para vocês mostrando as minhas comprinhas do supermercado e eu mostrei um monte de shampoo novo que eu comprei. Novo assim, que eu nunca tinha usado. Mas esse daqui, ele é o lançamento da Seda. Até que enfim, a Seda lançou, né, um shampoo e um condicionador que contém um chocolate na sua composição. Só que Seda nunca se deu bem no meu cabelo. Sempre deixava o meu cabelo duro, meio ressecado, sem brilho, e eu nunca gostei. Então, quando eu ia no mercado, numa perfumaria, numa farmácia, e passava na seção de shampoos e dava de cara com Seda, eu já desviava e saía de perto dele, porque nunca foi legal pro meu cabelo. Mas esse daqui me chamou super a atenção, primeiro por ser um lançamento, tanto que vem escrito aqui, novo, e diz aqui que ele é uma recarga natural, é uma bomba de nutrição. Ele contém chocolate na sua composição. Eu fiquei meio assim, será que contém mesmo? Mas lendo aqui atrás a composição dele, realmente, ele contém chocolate na sua composição. Então eu pensei, graças a Seda, lançou um shampoo de bomba de nutrição, um shampoo que contém chocolate na sua composição. E tomara que esse daqui se dê bem no meu cabelo. Então eu vou arriscar, eu vou comprar, vou usar e vamos ver qual que é desse produto aqui. Então, realmente ele deixou meu cabelo maravilhoso, de lindo, tudo de bom. Eu amei e já entrou pros meus favoritos de produtos para o cabelo. Eu não lembro quanto que eu paguei em cada um, mas não custou caro, tá? O condicionador custou um pouquinho mais carinho, ele custou uns 10 reais e alguma coisa. E o shampoo custou um pouquinho mais barato, tá? Então é uma dupla que custou super, assim, acessível, não custou muito caro e deixou meu cabelo maravilhosamente lindo. Só que esse shampoo, ele não é liberado nem shampoo para quem faz a técnica de shampoo, porque ele contém sulfato na sua composição e é uma quantidade, assim, alta, o sulfato dele é alto, então ele pode desbotar um pouco o seu cabelo. Então se você pinta o seu cabelo, ele vai desbotá-lo, então não é recomendável, tá? Porque ele contém sulfato alto na composição dele. Mas se você não se preocupa com isso, não se preocupe em desbotar o cabelo, porque você pinta o seu cabelo com uma certa frequência, você vai poder usar, mas eu não indico muito, tá? Então eu usei e eu amei. Ele tem essa embalagem assim, marrom, super bonita. É uma embalagem assim, chega a dar até um brilho, ó, como vocês estão vendo. Vem escrito aqui que ele é o novo Seda, bomba de nutrição. Ele contém manteiga de karité e contém cacau. Ele tem o pH neutro, vem 325 ml tanto de shampoo quanto de condicionador, o que eu particularmente amo. Algumas marcas fazem 300 e poucos ml de shampoo e condicionador é sempre mais abaixo, é sempre uma quantidade menor, o que eu não gosto. Eu gosto quando o shampoo e o condicionador têm a mesma quantidade de produto. E esse daqui contém. O shampoo é extremamente cheiroso, ele é um pouco perolado, eu vou colocar aqui do lado um videozinho para vocês verem que ele é perolado. Ele tem uma cor levemente marrom, ele é extremamente cheiroso, ele deixa o cabelo super cheiroso, fica uma delícia. Não é um cheiro forte de chocolate, para você que não gosta daquele tipo de produto de chocolate que deixa um cheiro muito forte no cabelo, você vai gostar dessa duplinha aqui, porque ele não deixa o cheiro muito forte no cabelo. Fica um cheiro um pouquinho mais realçado, não chega a ser forte, também não chega a ser suave. Mas é um cheiro gostoso, tá? Eu amei o cheiro dele. Ele faz bastante espuma, ele não deixou meu cabelo ressecado, não ficou duro, não desbotou. O shampoo já tá praticamente na metade, eu usei bastante para poder trazer a resenha aqui para vocês e contar a minha opinião sincera. Então eu já usei bastante ele, meu cabelo não desbotou. O meu cabelo tá um pouco desbotado na raiz, mas é porque faz tempo que eu não pinto, mas não porque esse shampoo fez isso no meu cabelo, tá? O meu cabelo ficou extremamente cheiroso, ele ficou assim limpo. Sabe quando você vai enxaguar o shampoo no seu cabelo e você escuta aquele barulhinho? Tem gente que fala que o cabelo canta, né? Mas é porque ele faz um barulho quando você vai enxaguar, quando você passa a mão assim, sabe? Então eu senti que ele deixou meu cabelo extremamente limpo, eu lavei meu cabelo duas vezes. E tem alguns shampoos que quando você lava na segunda vez, o cabelo tá meio ressecado, tá duro, fica poroso. Mas o meu cabelo não ficou com essa sensação usando esse shampoo aqui, o Bomba de Nutrição e Chocolate da Seda. Depois eu peguei e apliquei o condicionador, que é esse daqui, ó.
O shampoo, ele é um pouquinho diferente, a tampa do shampoo é para cima e a tampinha do condicionador é para baixo. Eu esqueci de falar da tampa, ela é uma tampinha assim, transparente, e ela abre assim, ó. Ela tem um sistema de travamento muito legal, o que faz com que o produto não seja desperdiçado, porque como você vai colocar a embalagem assim de cabeça para baixo, não vai derramar nada de produto por aqui, porque a tampinha fecha super bem. Então, eu apliquei o condicionador no meu cabelo. O condicionador, ele já é branco, eu também vou colocar aqui do ladinho um videozinho para vocês verem a cor do condicionador. Ele é branquinho, ele me lembrou a cor e a textura do Alce. Quem tem o Alce vai entender o que eu tô falando. Então, eu achei a cor e a textura muito igual e também a sensação do cabelo, o resultado no cabelo. O meu cabelo, ao aplicar o condicionador, ficou super liso, ficou malemolente, ficou uma delícia, ficou extremamente lisinho, ficou macio, cheiroso. E depois, quando eu finalizei com a chapinha, ficou assim, uma delícia, ficou um cabelo solto, levinho. Eu senti, assim, aquela maciez, aquele cabelo esvoaçante ao vento. Eu amo esse efeito. E não pesou no meu cabelo, deixou meu cabelo super leve, como se eu tivesse usado o Alce. Então, eu posso comparar esse condicionador da Seda, bomba de nutrição, com o Alce. O Alce custa caro, tem gente que não pode comprá-lo. Então, esse daqui cabe perfeitamente no seu bolso, ele custa bem barato. O seu cabelo tem textura diferente, pode ter química diferente. No meu cabelo, a única química que tem é tintura. Eu não faço mais nenhum tipo de procedimento no cabelo, eu nunca fiz luzes, eu nunca descolori, nunca fiz coisas assim muito agressivas no meu cabelo. Então, no meu cabelo, deu esse resultado que eu estou explicando para vocês. Então, eu super amei, já entrou para os meus favoritos de produtos para o cabelo. É um produto que eu não vou ficar sem. Não vou comprar assim que ele acabar, porque eu tenho outros aqui para ir testando, para usar, para ir revezando. Mas é um produto que com uma certa frequência eu vou comprar, porque ele deixou o meu cabelo simplesmente maravilhoso. E eu amo o cheirinho de chocolate. Eu já usei o de chocolate da Nielle Gold, não gostei muito do cheiro e também não gostei muito do efeito. Mas esse aqui da Seda, eu gostei do cheiro, gostei do efeito e gostei do preço e eu recomendo pra você. Se você gosta de cheirinho de chocolate no cabelo, você vai gostar do cheirinho dessa duplinha aqui. E é um produto fácil de encontrar, você encontra em perfumarias, em supermercados e em farmácias. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Foi um vídeo curto, mas eu espero ter falado tudo pra vocês. Como eu falei, todos esses resultados eu obtive no meu cabelo, porque o meu cabelo é diferente, ele não tem química, ele não tem coisas assim muito agressivas, não tem produtos fortes. Então, esses foram os resultados que eu obtive. Se você, de repente, usar e ele não der o mesmo efeito, aí é porque o seu cabelo é diferente, às vezes também é uma questão de gosto. Pode ser que você não goste de um cabelo tão liso, não goste de um cabelo tão solto, você gosta de um cabelo mais pesado. Então, tudo vai depender. Mas para você saber, você vai ter que experimentar. Então, experimente e depois vem aqui embaixo contar para mim. Se você já conhece, conta para mim. Se você conhece, mas nunca testou, conta também. Vamos conversar aqui embaixo no box de informações. Aqui embaixo, nos comentários. Eu quero muito saber qual é a sua opinião, tá bom? Então, clica aqui em gostei pra mim, que isso vai fazer com que o meu vídeo seja divulgado, vá até outras pessoas, e ao mesmo tempo eu fico sabendo que você gosta desse tipo de vídeo, e eu sempre vou fazer aqui pra você assistir. Os vídeos aqui no canal são sempre todas as terças-feiras e as sextas-feiras, às 7 horas da noite, tá? Então às vezes você pode pensar, ah, hoje não tem vídeo, então eu já tô falando pra você quais são os dias da semana e qual é o horário. Sempre vai ter vídeos aqui no canal de terça, sexta, às 7 horas da noite, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Um super beijo, fica com Deus e eu vejo você no próximo vídeo. Tchau!